Pronto, acredito que estamos a passar por maus bocados em relação a quase tudo, a combustíveis, à carestia da vida, tudo mais caro, tudo, a rendas de casas, tudo, pronto. Os géneros alimentícios e derivado também ao nosso governo, que pronto, que nós estamos a passar por isto derivado ao mau governo, se calhar, que temos, não é? E vamos ver até quando é que estamos a passar. É pessoas sem empregos, é os jovens nas escolas também a passar também um mau bocado, também mediante a crise que temos, não é? Eu acho que engloba praticamente tudo. O coração do homem pelo homem. Isto já foi dito aqui há mais de um século ou dois, não sei. E o fruto está aí. A ganância do ser humano, enfim, querermos o sistema capitalista puro e selvagem como ele é, e o resultado é este. Portanto, e depois há a crise disfarçada também. Que no meio da crise, há os que fizeram a crise são os que se aproveitam dela. É uma crise só financeira. O que está na base é uma crise financeira, mas é sobretudo uma crise dentro das pessoas. Falta de valores. As pessoas cada vez dão mais importância ao ter e não ao ser. E isso faz com que a gente perca a noção do humanismo, do que é que somos realmente. Mas o que está por detrás desta crise é, sobretudo, o sistema financeiro. Essa é a causa, essa é a raiz que foi entrando dentro das pessoas, a necessidade de consumir e que tomou conta das pessoas e da liberdade das pessoas. Hoje em dia, a liberdade é uma noção muito estranha, porque não somos verdadeiramente livres. Pensamos que sim, mas este sistema neoliberal não nos traz muita liberdade. Nós podemos dizer o que queremos até certo ponto, porque se dissermos coisas muito contrárias ao status quo, somos olhados assim de lado como um bicho, um alien quase. Eu gostaria muito que as coisas mudassem. Gostaria muito que as pessoas começassem a pensar num coletivo e não tanto no individual. Eu acredito nisso. Eu acredito, sim, que depois de descer muito fundo, que nós vamos encontrar outra saída. Eu acredito na utopia. Eu acho que a utopia é o lugar que está cá dentro de nós e eu acredito na utopia, mas numa utopia coletiva, não numa utopia individual. Eu creio que a crise é um pouco culpa dos hábitos que nós tivemos nos últimos anos e das políticas que têm sido levadas no nosso país. Políticas erradas, políticas que muitas vezes discriminam certos grupos de cidadãos e que, ao fim e ao cabo, têm prejudicado todos nós. Acho que é mais ou menos isso que acredito. Infelizmente, todos nós sofremos um pouco com ela, desde os mais jovens até os mais velhos, mas, de qualquer forma, temos cá para lutar contra ela e lutar especialmente contra as políticas que têm feito o nosso país cada vez pior e cada vez afundar mais, digamos. Creio que a maior forma de transformação, talvez, é a transformação social. Ou seja, mudarmos um pouco os nossos hábitos, mudarmos um pouco as nossas políticas, mudarmos um pouco as nossas maneiras, a maneira de ser, a maneira de pensar e um pouco mudarmos a nós próprios. Não é fácil mudar uma sociedade. Je pense que la crise elle est partout. Et les gens s'y intéressent quand ils veulent la voir. Qu'est-ce que je peux dire? La crise financière, ouais. Si je suis au Portugal, la vie est moins chère. En France, la crise, elle est là aussi. Je sais pas, je m'y intéresse pas vraiment. En même temps, j'ai 17 ans. Donc, qu'est-ce que je dois vous dire? La crise. C'est compliqué. Comment on peut transformer la situation? En n'en parlant plus, en faisant votre film,
et en demandant à tous les gens qui sont ici de donner leur avis justement, mm-hmm. au lieu des grands de la société, je pense. Mm-hmm. Para mim, a crise é uma... é roubarem, roubaram-nos a vida toda e a gente trabalha para certas pessoas viverem bem e o resto paga por isso. Acho que a crise é só para os pobres, não é? Para os ricos cada vez ficam melhores. Acho que sim, porque acho que isto chega para todos. A gente vê tanta gente a ver bem e outros a ver tão mal. Acho que isto bem distribuído chega para todos. Eu já estou aqui há 27 anos e tiramos mesmo. Eu sempre acho que a minha vida toda, agora não sinto a crise, porque a minha vida toda foi uma crise. Porque nunca tive que trabalhar para ter as minhas coisas e sempre tive que lutar por encontrar algum caminho. Acho que a minha vida foi sempre uma crise, agora piorou porque pronto, já deixei de fazer se calhar aquelas poucas coisas que fazia antes, deixei de fazer agora por causa de não ter dinheiro suficiente. Mas tirando isso, acho que foi sempre a falta de oportunidades. Porque, calhar muitas vezes as pessoas aqui podiam... Não dão tanto valor às coisas que têm aqui e vão à procura de outros lados. Não investem. Eu nunca vivi na minha terra, mas acho que se fosse para... Eu já fui lá uma vez, né? Para mim aquilo era primeiro era um mistério, depois comecei a adorar aquilo, não queria sair. Mas eu vejo também que lá não investem, não tratam, não cuidam. E aqui também é a mesma coisa, as pessoas não dão valor àquilo que têm, não aproveitam aquilo que têm para... Sei lá, as pessoas ainda são muito ignorantes, são muito uhum. antigamente, pronto. E sua terra é? É a Guiné. Também é um país que bem precisa de... Gostaria de morar lá ou não? Não sei, não digo que não, porque nem eu fui lá. Quando fui lá de férias é sempre muito bom. Agora viver lá como eu não estou habituada àquilo, talvez um dia, talvez ajudar a melhorar o meu país. Não digo que não. É uma ilusão na cabeça das pessoas. Já respondi. Sou normalmente acusado de ter a preocupação de ser perfeitinho, perfeccionista, de que tudo seja verdadeiro. E eu, muitas vezes, sou o primeiro a duvidar da verdade daquilo que pensa o que quer. Ligo muita verdade às relações entre as pessoas. Uhum. Foi o primeiro conceito de verdade que me foi ensinado, assim, a não mentir, mas por outro lado também, meu pai que ainda já tem 93 anos, mas ainda mexe bem, ele também me ensinou outra coisa, a não deixar que mintam de mim, sobre mim. E portanto, para mim o conceito de verdade é um conceito que não só depende daquilo que eu quero que seja verdadeiro, mas que aquilo que eu faça, mal ou bom, verdadeiro ou errado, não é? Uhum. Que seja de facto tido pelos outros como uma verdade sobre mim. Que eu sou mesmo, que não estou a ser ator, que não estou a fazer uma pantomima, que não estou a enganar as pessoas, que estou a ser verdadeiro. E portanto, todos os conceitos na língua portuguesa da palavra verdade são complicados. Portanto, presta-se de facto a este jogo. O que é que eu gostava que fosse verdade? Sobre mim. Não ter que me preocupar com a sobrevivência. Sim. E a proporção entre a sobrevivência e a sabedoria em mim é inversamente proporcional. Quanto mais sei, quanto mais experiência tenho, quanto mais memórias eu uso para criar, menos por questões políticas do ambiente que me rodeia, menos me favorecem isso. E, portanto, ou seja, sinto-me cada vez mais e, de uma certa maneira, faz parte da minha verdade, eu não sendo
não sendo fakir indiano, embora a minha família Sampaio tenha estado 380 anos na Índia, né, em Goa, se calhar ficou alguma coisa disso e, portanto, eu sinto-me constantemente a ter que, para alcançar essa sobrevivência, essa verdade de qualidade de vida e também de melhor ambiente de produção meu para eu entregar melhor trabalho e mais criativo aos outros. Eu sinto que estou sempre a andar em cima de pregos, de lâminas aguçadas ou de carvão em brasa. Não queima, não dói, não faz sangue, mas é um caminho para a verdade. Fala-se muito, enfim, até em termos da filosofia franco-maçom, como é só na Europa, também no Brasil e nos Estados Unidos, que é o caminhar para a luz, mas muitas vezes a luz não assegura que se vamos alcançar uma verdade, são verdadeiros ou que temos. Ainda não sei o que é a verdade que eu quero. Eu, o que eu percebo da crise é mais daquilo que sinto e do que vejo e mais do que constato do que propriamente factos económicos e coisas mais burocráticas. Que sei perfeitamente o que é que aconteceu, que foi na América, ou o grande clash que houve e depois a partir daí foram acontecendo todos os pequenos acontecimentos, a ida para a Europa e assim. Em relação à crise, a minha opinião é que deixa-me um bocado devastado toda esta quase tristeza que até acaba por unir as pessoas e é quase uma tristeza geral. Tudo, não só em relação à crise, acho que vem muito de depois todas as condicionantes que começaram a haver com isso, todos há problemas familiares, problemas das pessoas consigo mesmo, psicológicas e assim, e não tanto mesmo que se calhar com os fundos monetários, mas sim com todos esses problemas que as pessoas começaram a criar em si e nos outros. E, por exemplo, se calhar terem menos 100 euros pode não mudar as suas vidas ou diretamente pode não ser muito muito chato, pode ser, mas as pessoas na sua cabeça começam por criar pressões e tensões e acho que notoriamente influenciam a população, se for uma e outra e outra e outra, e começa assim. Acho que para mim é isso que eu sinto em relação à crise que está a acontecer, mas também acho que não está a acontecer nada em concreto contra essa crise, quando não está a ser nada feito em concreto contra essa crise. Está a haver muitos movimentos que criticam, mas que acho que não está a haver uma reação em relação a isso. Acredito que seja verdade tudo o que ela nos mostra. Tudo é verdade. E que as coisas não acontecem por acaso. E que o grande interveniente é o homem. Tudo o que acontece é verdade. Agora, podemos ignorar por uma questão de comodismo, mas quem não é cómodo, quem não se sente cómodo com esta situação, vê a realidade da nossa situação política e social e económica, não só a nível nacional, como internacional e europeu, principalmente. Portanto, ignorar a realidade é o mesmo que esconder a cabeça debaixo da areia de uma galinha. É sintético e, portanto, não me alongar demasiado porque eu não sou político. Sim. E esses sim, esses têm capacidade de dialogar, de inventar, têm vozes para as câmaras e tudo mais. Eu não sou sintético, portanto, é isso que eu penso. Sim. Pronto, eu acho que a crise foi. Sabem porque é que eu acho que nós estamos em crise? Porque acho que gastamos mal o dinheiro. Gastamos mal, não é que tenhamos gasto muito mal. Acho é que as coisas ficaram mais caras do que deviam custar. Chega para aqui, Joaninho. As obras, fizemos muitas estradas, certo? Fizemos mais do que precisávamos.
Mas o principal problema é que, a fazer essas estradas, gastamos muito mais dinheiro do que aquelas que custavam. E esse dinheiro ficou para alguém. Todas as coisas que fizemos foram mais caras do que o que deviam ter sido. E não acho que ficamos pobres por causa da política social, ao contrário do que se diz. Não acho que tenha sido para ajudar quem menos precisar. Eu também não. Também não? Também concordas comigo? Pronto, eu acho que é esse o principal motivo. É porque há quem se tenha aproveitado de nós estarmos distraídos aqui nas terrinhas a viver bem. Houve alguém que aproveitou-se para ganhar mais um dinheirinho do que o que devia. E agora temos que pagar todos. Parece-vos bem? Parece-te bem, Bernardo? E a ti, parece-te bem, Joana? Parece-te bem, Sofia? Não, não te parece nada bem. Sim, há um argumento sensacional sobre o conceito da crise económica, que é que, em realidade, é todo um engaño, ¿no? Estamos metidos em uma espécie de teatro da crise, onde nós somos actores, pero os que dirigem a obra são os de sempre, es decir, os poderes fácticos, económicos, empresariales, mediáticos. E é uma ideia muito aproximada a lo que pode ser o que nos está passando desde o ponto de vista económico e em outros conceptos sociais da vida. É deguda a l'afany d'egoisme que tenen en general totes les persones, però més els polítics, i això fa que no en tinguem mai prou amb el que tenim. I cada vegada doncs es provoca que hi hagin els rics siguin més rics i els pobres seran sempre més pobres per aquest excés de, sobretot de banalitats, de coses que en realitat no serveixen per res, senzillament per donar-nos un plaer o sense cap necessitat bàsica que pugui doncs fer-nos realment més persones. Si ho féssim d'una manera raonada i no tan egoistament, segurament doncs tot aniria més bé. Eu penso a la crisi que és una crisi de valors, sobretot que se perde a confiança nos nosos dirigentes porque están vendidos ao capital. Solamente os políticos se meten en política para gañar máis cartos. Non pensan no povo, non pensan na xente. Solamente pensan en encher os seus pretos, con cantos máis cartos mellor, e o que lle pase ao povo, dálles exactamente igual. Una de la veritat màxima d'aquesta crisi europea que tenim és la mala distribució de la riquesa, perquè hi ha persones que no tenen cap mena de límit ni cap mena d'escrúpol per aconseguir la riquesa màxima que no podran disfrutar mai en tota la seva vida. I a costa d'això empobreixen moltíssim la població en general. Ai! Eu, na verdade, o que penso é que isto é, na verdade, é uma crise de consciências de muita gente, muita gente, porque, né, é tudo uma questão de opções, as pessoas têm opções, podem optar por coisas, aquelas pessoas que nós deixamos optar por nós estão a fazer as opções que eles entendem, e será que nós estamos a tomar alguma opção? E o único que eu vejo é mais pessoas sem trabalho, mais tristeza, as coisas continuam a aumentar. E na verdade, se uma pessoa põe-se a comparar com lá fora, porque acho que também falta um bocado isso, né? Se vemos o preço da comida, as coisas básicas, porque uma pessoa não... As coisas básicas se precisa viver. É incrível o que se está a passar cá em Portugal, é o abuso. E pronto, é difícil pensar nisto, né? E sentir isto e viver isto. Enfim, está a separar.
está. Eu acho que a crise econômica e social que nós estamos passando na Europa é um reflexo da crise mundial. Há um esgotamento do modelo que está explorando o mundo inteiro, no meu entendimento. E nesse momento a Europa está passando por uma crise que quem está pagando são as pessoas mais pobres, exatamente. E o modelo está sendo desmontado na Europa, o modelo de bem-estar social. E a população, especialmente os jovens, estão sofrendo muito com essa situação, à medida que todos os programas sociais estão sendo cortados para pagar a dívida. E quem está se beneficiando mais com toda essa situação são os países mais ricos do G8, especialmente a Alemanha. Para falar sobre a crise. Bem, na realidade eu diria o seguinte, assim, crise, não sei qual crise, primeiro vamos definir qual crise, porque crise, pelo menos aqui em Portugal, acho que as pessoas vivem em crise há muito tempo, aliás, no mundo inteiro em geral, as pessoas que trabalham em geral vivem em crise há muito tempo. O argumento da crise talvez seja mais importante do que a própria crise, né? O argumento da crise é utilizado para restringir cada vez mais um conjunto de direitos sociais, políticos, econômicos, e de uma forma muito mais eficiente. Eu acho que essa crise atual, ou a reinvenção da crise, porque na verdade ela é fictícia, né? O capital é volátil, a crise de certa forma está ligada a essa volatilidade, mas a crise permite a um conjunto de atores avançar muito mais rapidamente com a destruição de um conjunto de direitos conquistados. E, além do mais, ir mais além do que isso, impondo condições à maior parte da população pela diminuição dos seus direitos de trabalho, saúde, acesso à educação, não só, que eu acho que esse é o grande problema dessa crise. O que eu penso da crise? Eu penso que é uma crise a dois níveis. Global, inicialmente, global, global, não só a Europa, como no mundo inteiro. E, ao mesmo tempo, interna. Parece que estamos todos um pouco confusos. Sentimos que, da parte do governo, ainda não conseguimos encontrar rumo para o país, apesar de eu considerar que é um país maravilhoso, que temos condições fantásticas. Algumas estão a ser exploradas e outras ainda não. Como disse há pouco tempo o nosso presidente, até agora abandonamos ou desprezamos muito a quantidade de mar que temos à nossa volta. E parece que a percentagem de utilização dos nossos recursos hídricos é muito baixa e é uma das dos aspectos que falta desenvolver. Embora, por outro lado, se nós visitarmos as praias, que eu considero lindas, vemos muita vida tradicional que tem o seu encanto, só que em termos económicos há que desenvolver. E por isso, o que é que eu penso da crise no final? Porque ela está, existe, não só para nós, para o mundo inteiro, e para além destes aspectos económicos e sociais, acho que é um fator que é genérico em relação a todo o mundo, que é uma crise sobretudo de valores. Há os valores de honestidade, profissionalismo, humanidade, que estão em crise, motivados pela grande preocupação com o económico. Com o económico, com o desenvolvimento, com o poder da matéria. E então aí acho que a nível global, a nível mundial, há que fazer muita coisa. Isso eu acredito. Mas sobra a esperança de que tudo vai melhorar e eu acho que isso vai acontecer. Agora, às vezes demora. E enquanto demora, temos que ter alguma paciência e sermos firmes em otimismo. Acho que é o mesmo que te sobra agora. Tá, ok. Encontrei um caminho firme que me leva em níveis diferentes de volta ao antigamente do meu país. A estrada é longa, tal como as estradas de terra poeirenta lá na Guiné. De uma terra feita de matéria alguma, mas que não desmonta da nossa palma, a do pé, a das mãos, a do ser. Os recursos hídricos escasseiam nesta altura do ano, então o barro não se forma. E nós continuamos à procura dele. Queremos construir com ele. Queremos excluir certos tipos, os que regulam o poder da construção. Queremos casas de barro, especialmente os mais novos, querem sujar as mãos.
Querem viver da ilusão que se torna matéria. Querem ser a transformação. Querem viver no país. Aquele maravilhoso que encontraram nos sonhos. No antigamente que está aqui.